E aí, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? É um local que faz muito tempo que eu não venho aqui. Já tem mais de um ano, tá? Foram pancadas as coisas que aconteceram aí, certo? Eu estou retornando aqui para ver o que eu consigo para vocês, porque eu estou sabendo que ainda está tendo manifestações e aparições aqui no local, correto? Tá? Existe um pessoal que mora em volta, tá? E eles comentam sobre isso. Tá, passaram pra mim, eu tenho autorização de estar gravando aí, eu vou ver o que eu consigo pra vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Eu vou estar me aproximando aqui, certo? Cara, bem íngreme aqui, é um barranco alto. Correto? Nossa, faz muito tempo que eu não venho aqui. Ai, minha nossa. Eu vou estar indo direto aqui, ó. Na parte de entrada, certo? Deixa eu ver como é que tá aqui, pessoal. Cara, é muito mato, é complicado tá entrando aqui, certo? A última vez eu fui pelo outro lado ali, eu vou dar uma olhada antes aqui, ó. Certo? Opa, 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 opa. Mas eu acredito. Bom, eu lembro que é a primeira vez que eu estive aqui. E a única. Foi por aqui, ó. Certo? Ai, minha nossa. Cara do céu, tá um mato muito alto, pessoal. Vocês não têm noção como é complicado isso aqui, ó. Certo? Olha
olha isso, pessoal. O cara é muito perigoso. Ó, acabei batendo a câmera aqui agora na cerca aqui, ó. É muito complicado aqui, certo? O perigo é grande demais aqui nesses matos, pessoal. Vou estar tentando por aqui, ó. Tô retornando aqui, ó. Certo? Certo. Olhar bem aqui o chão, certo, pessoal? Opa, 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 opa. Cara, é muito mato, pessoal. Vocês não têm noção, você é louco. Cara, achar uma cobra aqui é complicado, hein? Mas é isso aí, ó. Tá? Eu vou estar entrando aqui. É tão antiga, pessoal, que até o nome aqui tá apagado, correto? Bom, eu peço licença aqui do local, certo? Cara do céu, chegando assim, ó. Cara, só eu sei o que eu passei aqui nessas coisas, sabe? Opa, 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 opa. Ai, minha nossa! Cara do céu, você é louco, cara! Cara, meu estômago tá doendo, pessoal! Vocês não têm noção, cara, meu estômago tá doendo, cara! Cara, impressionante! Que aí? Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Faz muito tempo que eu não venho aqui, pessoal. O local tem sim, as manifestações ainda continuam aqui, certo? Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento horrível aqui, pessoal. O local está todo deteriorado. Bom, pra ser sincero, eu lembro muito bem das manifestações que tiveram aqui, certo? Das coisas que aconteceram, tá? Foram fortes aqui. Eu peço nesse momento que é que esteja aqui. Eu sei que voz está aqui porque eu estou sentindo que está próximo de mim. Eu peço que voz se aproxime e tenha um contato comigo. Opa, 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 opa. Cara, o meu estômago não tá legal, certo? E o que eu estou sentindo aqui, ó, tá? Eu peço que vós se comunique comigo mentalmente ou que venha fisicamente dizer algo aqui pra mim. Ai, cara do céu, você é louco! Ai, minha nossa! Cara do... Isso, mano, vocês têm noção disso, velho? Cara do céu, você é louco, cara. Dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, eu senti aqui, pessoal, dá uma olhada como é que eu tô arrepiado, cara. Olha isso, ó. Olha isso, cara.
Escuta, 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 escuta. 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 Opa, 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 opa. Pessoal, essa parte aqui é a parte onde era a quadra, certo? Que eu me recordo. Opa, opa, opa. Cara, opa, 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 opa. Cara, não tá passando pro lado de cá, cara. Tem alguma porta caindo aqui. Oi, meu irmão! Cara do céu, seu louco! Cara do céu, você é louco, pessoal. Que é isso, cara? Vocês têm noção disso, mano? Olha aqui, cara, o cabelo. Olha isso, pessoal. A porta arrastou pra lá, ó. Cara, a porta, você é louco. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, a lanterna tá escorrendo até aqui na testa, pessoal. Eu tô arrumando a lanterna aqui, certo? Pra melhorar aqui pra vocês, ó. Você é louco, cara. Opa, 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 escutei. Cara, eu escutei, cara. Cara, deu pra escutar vozes, cara. Pessoal. Olha isso. Onde era a tabelinha? Não, espera aí. Isso aqui lá é uma tabela, como é que tem uma lousa aqui? Bom, então eu tô errado, pessoal. Desculpa o que eu falei pra vocês aqui, isso aqui não é, ó. Tá, mas é estranho, porque aquilo parece uma tabela, ó. De basquete? Olha lá. Bom. Cara do céu, você é louco. Olha isso. Eu comecei a ter comunicação agora que eu acabei de escutar, pessoal. Se a câmera não pegou é porque tá sendo mentalmente mesmo. Certo? Impressionante isso, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, que é isso, velho?
Cara, que é isso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara do céu, você é louco. Olha isso, pessoal. Eu tô impressionado, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Olha aqui, cara. Opa, opa, opa. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste através disso. Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Cara, impressão minha, eu tô mexendo. Dá uma olhada. Opa, opa, opa. Ai, minha nossa. Cara do céu, você é louco. Cara do céu. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Você é louco, mano. Nossa, cara, é pesado pra caralho, mano. Olha, minha nossa. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.
memória nossos nomes em um coração.